viajando para Nepal. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Somos todos soldados agora. A neve cai e cobre de branco o mundo. Eu protejo você. Para sua própria segurança. Tenho que ser estabilizado. Velhote ainda aprende novos truques. Vou botar uma coisinha nessa tatuada. Alguém tinha que fazer isso. Alguém precisa de cura? Estou em chamas. Venham aqui se curar. Você está na minha mira. A morte vem. Abate duro. Primeira rodada ganha. Pontuação: 1-0. Tentem não morrer. Esse gelo é âmulo. O suporte chegou. Energizado.
Nada de descanso para os soldados. Por um tempinho. Venham aqui se curar. Ainda uma muralha de ferro? Todos os dias. Hora defensiva ativada. Agora vamos estar fora. Explode! Resultado mais provável. Oh, trauma gerador! Não dá moleza, gente! Alguém precisa de cura? Você está na minha mira. Abate tudo. Fique parado. É aconselhável que você se mova para trás de minha barriga. Jogada da partida. Épico. É bom ser apreciada. Chegando no Observatório Gibraltar.
O verdadeiro inimigo da humanidade é a desordem. Vou nos proteger com meu escudo. Defesas em posição. Torre implantada. Torre em posição. Alocando uma... Entrando em King's Row. Viajando para a Rota 66. A justiça será feita! Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. A justiça será feita! Eu vou sentir isso amanhã. Você me conhece! Tô sempre pronto pra festa! Os adversários atacarão em 30 segundos. Ah, essas crianças de hoje em dia e suas músicas eletrônicas. Vocês deviam ouvir os clássicos como Hasselhoff. Thank you.
Jogada da partida. Viajando para a Rota 66. Está na minha mira.